Feira de carro, Show Car, Adelaide, Austrália. Belíssimo carro, placa CI 1959, a data do meu nascimento. Belíssimo carro. Um dos mais apreciados da feira de carro. Esse merece, com certeza, muitos likes. Vejam de todos os ângulos. Chevrolet Corvette. Cor preta. Painel em couro. Bancos em couro vermelho. Maravilhoso carro. Curta. Compartilhe. Dei muitos likes. Merece. Todo original. Seu interior é belíssimo.